cuidar da largada. Nos próximos dias, as 15 meninas que concorrem ao título de soberana da Oktoberfest terão uma rotina corrida, onde participarão de palestras, testes, ensaios e terão que provar por que merecem levar a coroa para casa. Elas foram apresentadas nesta sexta-feira aqui na Semp e você conhece essas 15 candidatas agora. Jéssica, ser soberana da Oktober é um sonho antigo teu? E se sim, qual lembrança aí mais forte que tu tem, então, envolvendo a Oktoberfest? É a primeira vez que eu concorro à Oktoberfest, mas digamos que é uns 6 anos que eu acompanho todos os concursos, eu sempre venho que torço para alguém. Eu já fiz, como estudo de jornalismo, já fiz reportagens sobre a Soberana, sobre a Festa da Alegria. É muito bom ser de Santa Cruz do Sul e estar sempre presente na Festa da Alegria. Eu não sou natural de Santa Cruz do Sul e desde que eu vim morar aqui há mais de 9 anos, eu acompanho a Oktoberfest e eu vejo o amor que as pessoas têm pela tradição. Realmente é uma cultura muito forte aqui em Santa Cruz do Sul. E a lembrança que eu tenho, assim como a primeira vez que eu participei, foi de um dos desfiles do domingo de manhã. E depois disso eu nunca mais saí dos desfiles e todo ano eu estou lá desfilando. E agora eu quero estar desfilando junto às soberanas também. Então, eu tenho muitas lembranças, né? Porque eu sempre morei aqui em Santa Cruz há 23 anos, sempre vim no Oktober. E na infância o que marca muito são os parques, né? Os parques de diversão. Então são etapas muito legais e depois na adolescência, poder vir nos shows com os amigos, né, poder curtir. E agora na vida adulta é uma coisa mais tranquila, né, mais aproveitar mesmo a gastronomia, o shopping. Para ser uma soberana não basta ser bonita, é preciso ter mais outras características, outras qualidades. Qual traço da tua personalidade tu achas que pode aí te ajudar a ser uma boa soberana? Acho que muita simpatia, simplicidade e muita alegria, porque é a festa da alegria, né? Acredito que é a alegria, né? Porque a gente vai concorrer para representar a festa da alegria, então alegria e simpatia eu acho que são fundamentais. Litielle, me conta um pouquinho, a rainha do ano passado sabia cantar, qual é o teu maior talento? Bom, eu acho que o meu maior talento é saber lidar em equipe, saber lidar em grupo. Pois como eu joguei muito tempo na minha vida o vôlei, eu aprendi muito a trabalhar em equipe, saber lidar com as diferenças de grupo. E eu acho que isso vai ser o meu diferencial e com certeza, talvez, o meu ponto positivo para estar entre as três, né? O meu maior talento, eu gosto muito de escrever. Eu faço o 4º semestre de jornalismo na Unisc. Então, meu maior talento, assim, também gosto de cantar, mas é escrever. Qual ponto da Oktober tu destaca como mais importante, assim? Ponto, eu acredito que a Oktoberfest tem um valor cultural muito grande para a cidade. Ela envolve muita gente, ela gera muitos empregos, né, fora de época. Tem gente que vive o ano inteiro pela Oktoberfest, para a economia da cidade, para o turismo da cidade, movimenta tudo, eu acho que é tudo muito importante. E questão dos empregos também, eu acho que tem muita gente que espera o ano inteiro só para trabalhar na Oktoberfest, vive disso, se prepara o ano inteiro. E a soberana tem que ter jogo de cintura, né? Vai ter uma hora que o pé vai doer, o sapato de salto vai apertar, a coroa vai pesar. Tu considera que tu tem esse jogo de cintura, então, pra ser uma soberana? Com certeza, alguma dor vai aparecer, tudo não vai ser maravilha, mas é toda uma dedicação, um empenho e com muito orgulho eu quero representar a nossa festa da alegria. Bom, a gente já está se preparando agora, né, com o concurso, é muita correria, muito, mas eu acho que vai ser tranquilo, assim, preparação. Já está sendo tranquilo, né, agora para o concurso. A Betina participa, então, pela segunda vez aí do concurso e eu quero saber de ti, Betina, como tá? Família, amigos, a torcida tá grande? Muito. Primeiramente, boa tarde a todos. Obrigado, Portal Gás, pela oportunidade. Nós estamos muito felizes. E eu te falo assim, não só a minha torcida. Nós, é incrível como a Oktoberfest comove as pessoas. E eu quero saber, a Oktober é uma festa, então, que envolve a cultura germânica. Tu sabe falar alguma coisa de alemão? Com certeza. Eu nasci no interior, eu continuo morando no interior com meus avós. Eu falo direto alemão todos os dias. Para melhor entender, né? Eu falo tudo em alemão desde pequena. Então tu pode convidar o pessoal que está nos assistindo a comparecer na Oktoberfest em alemão? Posso sim. Ich lade alle ein, für die 15. Mai, für die Schule, für die Soberana zum Oktoberfest. Um pouco, básico. Tem alguma coisinha que tu pode falar pra gente? Ein Prosit der Oktoberfest. Que significa? Um brinde à Oktoberfest. Claro! Eu tenho a dizer, eu wünsche euch allen einen guten Tag.
Eu desejo a todos uma boa tarde. Quero saber de ti, qual prato aí germânico, qual prato típico que tu gosta mais? Olá, tudo bem? Com certeza, como uma boa admiradora e que se encanta com a Oktoberfest, eu gosto do prato típico, a cuca com linguiça, né? Que faz o doce salgado ter esse encanto, ter esse charme, que é muito gostoso e que eu convido também a quem ainda não experimentou a provar esse prato maravilhoso. E você, já escolheu sua favorita? O concurso acontece na noite do dia 15 de maio no ginásio poliesportivo. A rainha leva para casa, além da coroa, um título de capitalização no valor de R$10 mil, enquanto as princesas ganham R$5 mil.